A seguir, Carlota luta pelo seu amor. O destino une e separa as pessoas. A outra. TLN, todas suas emoções. Nuestro amor le falta algo, una palabra, algún detalle, una caricia, una esperanza para seguir y recrear nuestro destino. Yo sé que la ternura se ausentó del día a día y la conquista se perdió por la costumbre. Nuestra ilusión se confundió con la rutina. Mas también sé que es otro amor que mueve todos mis sentidos. Es otra piel que acelera mis latidos. Es otra mi inquietud. Es la otra, no eres tú. No puedo más. Es otro amor que mueve todos mis sentidos. Es otra piel que acelera mis latidos. Es otra mi inquietud. Es la otra, no eres tú. Se você se parece com alguém, se tiver algum vizinho que se pareça com algum artista do cinema, com algum atleta... É verdade. São iguaizinhas. É sim. Verdade, elas são iguaizinhas. Se parecem muito mesmo. Não, isso não é possível. Ninguém se parece tanto com ninguém. Cordélia, filha, vem ver. Tá passando na TV a final daquele concurso de sósias. Ah, olha! Ah, não acredito. Não pode ser. Como é possível? O que foi, gente? Ah, não tem ninguém que se pareça tanto com alguém. Isso é impossível. Não sabem mais o que inventar. Quem pode se interessar por um concurso como este? Não, é só para se distrair. Que coisa. Ah, deixa ela, mamãe. Minha querida irmã pensa que é princesa. Para, não começa, Polônia. Cale a boca, me deixa ouvir. Eu paro, pai, mas você é o culpado de tudo, porque sempre fez a Cordélia acreditar que é melhor do que eu. Calem a boca. Não, ele não me fez acreditar que sou melhor do que você. Sou melhor do que você. Ah, é? Ah, calem a boca. Parece, olha, a TV ficou. Eu sou melhor do que você. Oh. Não, hein? Cala a boca. Ah. Mostre que você é parecida com algum artista do cinema ou da televisão. É só ligar para nós. Não sei por que diz essas coisas tão duras, mamãe. Às vezes acho que não me ama. Eu só falo assim para que você tome um rumo na vida. Para você não ser tão ingênua nem tão boba, filha. Para você descer das nuvens e parar de pensar em coisas inúteis. Você sempre, sempre anda com a cabeça cheia de ideias bobas. Tem que pôr os pés na terra. Se tornar alguém, não sei, alguém interessante. Olha como Carlota você se veste. Não é como você disse, mamãe. Chama muita atenção por ser inteligente e muito bonita. Ah, isso quer dizer que andam paquerando pela rua, escondidas de mim, dando o que falar? Não, mamãe, a gente nunca fez nada de mal. Mas eu acho natural que a gente olhe para os rapazes e que eles também olhem para nós. Isso não é de gente decente, Eugênia. Não confundam o que estou dizendo. Ser alguém interessante é ter cultura, educação, presença. E não ter vulgaridade de oferecidas. A única coisa que os homens querem com as mulheres é se aproveitar de nós e brincar com nossos sentimentos. Que isso fique bem claro, hein? Mamãe, a gente vive em outra época. Se pensarmos como você, a gente nunca vai conhecer outros rapazes. Também não deixa a gente ir a festas nem sair com gente da nossa idade. Para, já chega, Eugênia. Essa conversa já terminou. Quando chegar o momento, eu direi quando e com quem devem sair. E você, Carlota, chega de choramingar, não me perturbe. É sempre a mesma coisa. Não liga não, Carlota. Você sabe como a mamãe é, né? É que... Eu juro que... Às vezes penso que ela não me ama. Ai, como acredita que a mamãe não, não te ama? Mamãe é rigorosa, é moralista, perfeita. E quer que sejamos iguais a ela. Te amo muito, Eugênia. Eu também te amo, amo muito.
Eu também. Não sei o que faria se não estivesse aqui comigo. Eu juro que não sei. Não pensa assim. Que coisa. Apolônia, me traga um café, por favor. Por que você não pede pra Cordélia, papai? Ah, sabe de uma coisa? Não se incomode. Se é tanto trabalho assim, eu pego. Ô, João Pedro, não, eu vou lá. Espera aí. Tá vendo? O quê? Não é justo, Cordélia. Não é justo que eu passe o dia todo trabalhando na mercearia enquanto você fica passeando com seus namoradinhos por aí. Essas histórias são as pessoas que inventam a Polônia. Sabe qual é o problema? Não gostam de mim porque não sou hipócrita. Porque tem coragem de viver minha vida. Isso não é verdade. Todo mundo conhece muito bem a sua fama. Aposto que escreve todas as suas aventuras nesse diário. Cuidado! A Polônia não mexa nas minhas coisas. Este diário é meu, só meu. E ninguém tem o direito de tocar nele, viu? Deve estar cheio de porcaria. Por isso não quer que ninguém toque nele. Cala a boca, idiota! Quer? Que não seja famoso, pode... pode ser alguém famoso ou alguém que não seja famoso, pode ser parecido. Chega um cara e diz, eu me pareço com o seu Manuel da padaria da esquina. Mas nós temos que ver os dois. Ah, está bem. Bom, aqui tem um senhor chamado Francisco Vasques. Francisco Vasques, de 30 anos de idade, diz que é parecido com Adal Ramones. Bom, é sério, você já se imaginou andando pelas ruas e chega alguém... E diz, olha lá, lá vai o Adal Ramones. É, pode até ser. E juram de pés juntos que confundem ele com você. Vou dizer uma coisa, Alfredo, Glória, olha. Eu soube pela minha irmã e por uns amigos no litoral. No litoral tem um cara que chegava nas boates e dizia... Oi, eu sou o irmão do Adal e davam mesa VIP pra ele, davam bebida de graça e tudo. Então tenham cuidado com esses mentirosos. Você paga... Que não. Você acha? Gente, não faz isso, porque se eu for lá, não vão mais querer me dar uma mesa VIP, né? Vamos ver isso, vamos, gente. Ver. O sósia de Adal Ramones. Vamos ver. Querem um monólogo? Oi, eu sou Adal Ramones. Não, eu sou Francisco Vasque. Uma vez aconteceu uma coisa engraçada num shopping center. Umas crianças me seguiram dizendo que era Adal Ramones. Eu disse que era. Foram embora contentes porque eu paguei um picolé pra elas. Como podem ver, esse é o Francisco. Ele se parece muito com Adal Ramones. A esposa dele, Brenda, está muito surpresa. E olha que está há 4 anos vivendo com ele. Tem muitas semelhanças com ele. Bastante. Tem a mesma fisionomia, ainda mais quando põe esse boné, ele fica idêntico. Sim, claro. E foi muito simples conhecê-lo, porque Francisco nunca perde o programa. Eu estava vendo o programa e então eu vi que estavam fazendo uma convocação de gente parecida com qualquer artista. Ou com... um vizinho. E como muita gente me diz na rua que eu sou muito parecido com ele, eu liguei, né? Para Francisco, é um grande orgulho ser parecido com Adal Ramones. E tem mais. No bairro, dizem que ele é um artista. Nem adianta. Eu sei. Tá. Tá bom, gente. Vamos com calma. E toda vez que ele vai à rua, pedem autógrafo e também pedem que ele dance. Você é você mesmo, é? Se você conhecer alguém que se parece com seu vizinho, com seu marido ou com alguém famoso, como é o caso do Francisco, e que não sejam da mesma família, o que está esperando? Ligue para nós. Queremos conhecê-los. E Guilherme Alcântara se despede de vocês. Uhum. Gente, mas esse aí é muito... acho que ele está mais para Carlos Eduardo Rico, não acha? Entre Carlos Eduardo Rico e qualquer outro. Peraí, acho que tem o sósia do Clark Kent lá atrás, olha lá. É o Superman. É o Superman. Sim, olha ele lá. Mas eu gostei, querem saber por quê? Você dança assim? Bom, eu não sei se sou tão ridículo assim, mas... olha lá, até as mulheres gostam de pedir autógrafo a ele. Acho muito estranho encontrar alguém tão parecido com a gente, não acha? Olha, eu adoraria ter um sósia. É? Sim. Eu poderia mandá-lo para o cartório e aí o meu tio iria brigar com ele, não comigo. Vamos ver o nosso próximo convidado. A Cordélia bateu em mim sem nenhum motivo. Tem que brigar com ela. Chega, Polônia. Para de reclamar. Você merece o que aconteceu. Sabe por quê? Porque não respeita a sua irmã. É mesmo. Viu, papai? Está sempre defendendo ela. Você não gosta de mim, papai? Não. Não diga isso, Apolônia.
Todos viveríamos mais tranquilos, Cordélia. Se você mudasse um pouco o seu jeito de ser. Mamãe. É, e se não desse motivos para ficarem falando mal de você por aí? Sabe o que é, Cordélia? Não deve fazer coisas boas que pareçam ruins. Papai, eu juro que o que dizem de mim não passam de mentiras. Isso não é verdade, bruxa! É como diz o ditado, papai. Onde há fumaça, há fogo. Cala a boca, metida! Vamos parar. Chega, chega, chega. Estou cansado. Não se pode ficar em paz nesta casa. Até logo. Viram o que fizeram? Agora seu pai não volta tão cedo. Aposto que vai beber no boteco ou pior. É melhor nem falar mais nada. Tudo isso é por sua culpa. Você não presta. E quer saber? Você é uma oferecida. Está doida. Não me interessa ninguém da cidade. Todos são os pobres mortos de fome. Nenhum pode me dar o estilo de vida que eu mereço, irmãzinha. Ah, não me diga que pretende se casar com um milionário. E por que não? O dinheiro não traz felicidade. A gente compra ela. Aprende comigo. Coitadinha. Ai. Eu sei que a nosso amor lhe falta algo. Por favor, tia, eu preciso ver o Romano agora. Mas você o viu mais cedo. Amanhã ele vai ter que viajar para casa. E disse que não sabe quando poderá vir aqui de novo. Eu estou pedindo, por favor. Eugênia, não sei se é uma boa ideia você namorar esse rapaz. Sinto como se estivesse traindo a confiança que a sua mãe tem em mim e... Por favor, tia, eu estou pedindo. Só você pode me ajudar. Ah. Eu não quero que o Romano vá sem vê-lo outra vez. Eu estou pedindo, por favor, me leva até ele. Por favor. Desculpe. Quer que eu pare de praticar, mamãe? Não, não. Ao contrário. Você melhorou muito com suas lições de piano. Eu sei. A professora Margarida fez algumas correções. Uhum. Já notei. Essa professora fez milagres com você. Mas vou falar com ela para mudar o repertório, para que passe outro. Ah, não, mamãe. Eu escolhi essa música porque eu adoro Chopin. Desculpe, Carlota, mas essa melodia não é para você. Para interpretá-la tem que ter graça, habilidade. E você não tem, filha. Quer alguma coisa, Fabiano? Sim, eu preciso ir à farmácia. A essa hora? É que eu estou com uma indisposição estomacal. Então está bem, mas não demore. Você sabe que não gosto que ninguém saia de casa à noite. Eu volto rapidinho. Fabiana... Assim que voltar, leve um chá ao meu quarto. Eu me sinto um pouco mal, não sei, com o corpo doído, como se fosse ter uma gripe. Olha, você vai se deitar e eu vou levar um chá bem quentinho com mel e limão, como você gosta. Eu não demoro. Onde está a Eugênia? É, já foi dormir. É, até logo, eu não demoro. Mamãe? Romano, filho, como você está? Quando volta? Amanhã bem cedo eu saio daqui. O que você tem a fazer nesta cidade, Romano? É um assunto muito importante. Um negócio que pode nos ajudar a recuperar a fortuna que foi roubada pela Bernarda e as filhas dela. Ai, filho, me assusta falando assim. O que está fazendo? Tenha confiança em mim, mamãe. Eu juro... que o mal que a Bernarda não vai ficar sem castigo. Eu juro. A sua irmã não está em nenhum lugar, Carlota. Ai, meu Deus do céu. Se a minha mãe descobrir, vai ficar louca da vida. Mas aonde a Eugênia foi? Promete que não vai dizer nada. Claro que não. Acontece que Eugênia tem um namorado que não é daqui. Jesus. Só que ele está aqui na cidade e acho que vai embora amanhã. Então a minha irmã deve ter ido se despedir dele. Santo Cristo bendito. Ai, se a dona Bernarda descobrir isso, vai comer ela viva.
Meu Deus. Ai, eu me arrependi de ter saído de casa, tia. É melhor a gente voltar. Não, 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 não. Não vai acontecer nada, filha. Não seja boba. Temos que aproveitar a chance. Mas eu também não acho certo ir ao quarto do Romano numa pensão. Não seja boba e aproveite a oportunidade de ficarem a sós para se conhecerem melhor. Bom, eu não vou te esperar porque a sua mãe não vai acreditar que eu demorei tanto na farmácia. E como tenho que dar o chá a ela, você sabe. Então você volta depois, tá? Está bem. Deixa a chave no lugar de sempre. Claro. Só falta uma coisa. Olha, se a tua mãe descobrir que eu te ajudei, por mais que seja a prima dela, vai me botar na rua. Então, se acontecer alguma coisa, você assume toda a responsabilidade. Diga que eu não tenho nada com isso. Você promete? Tati, eu prometo. Você prometeu, hein? Eu não sei de nada e nunca te ajudei nessa história. Está certo? Está certo. Boa sorte. Obrigada. Demorou muito. É que eu fiquei conversando com o seu Everaldo, farmacêutico. Você sabe que ele sempre recomenda o remédio que eu devo comprar para minha gastrite. E depois eu fui preparar o seu chá. Fabiana, e a roupa que eu pedi que vocês pegassem na costureira? Bom, foi a Eugênia quem falou com ela. Eu não sei o que ela disse. Mas eu tinha pedido as duas, a Eugênia e a você. Ai, são duas inúteis. Não se pode pedir nada a vocês. Bernarda, nós também fomos jovens. Ou não se lembra mais? Já disse que não quero falar do passado. Ainda não entendeu? Bom, vou ver a Eugênia para ver o que sabe disso. São duas inúteis. Carlota, Eugênia, por que trancam a porta? Já vou, mamãe. Por que trancaram a porta com chave? Já sabem que não gosto que fiquem com mistérios. É que eu fechei a porta sem querer. Você, como sempre, na lua. Preciso falar com sua irmã. É que ela... Que foi, Carlota? Que foi? A Eugênia está dormindo. Espera aí, sai da frente. Posso ajudar em alguma coisa? Não, você não, você não. Deixa. Quero ver se sua irmã pegou a roupa que deixei na costureira. Ah, não, eu não vi trazendo nada. E não é surpresa, sabe como a sua costureira atrasa nos concertos. Está bem. Amanhã falo com a Eugênia para saber que desculpa essa costureira deu. Boa noite, mamãe. Bom descanso. Sai! Nuestro amor le falta algo, una palabra, algún detalle, una caricia, una esperanza. Eu já disse. Meu tio ficou aborrecido e me deu uma bronca na frente da senhora Bernarda Sainz. Agora eu entendo por que você prefere morar aqui e não na casa do seu tio. Não sabe como eu fico chateado em ver que as pessoas não têm ética. Nisso eu concordo com você. Ô, Daniel, compra outra luva. Compra você, porque essa aqui é minha. Grande amigo. É. Tá certo. Você fez bem em dizer a essa senhora o que pensava. Mesmo que seu tio tenha brigado. Eu não consegui ficar calado. Ainda mais quando eu percebi que essa senhora está se aproveitando da necessidade dessa família em vender a casa. Sim. Tá com sede? Quer sair para beber? Não, não, não. Eu vou à cozinha pegar um suco. Me espera aqui. Tá. Olha, por que a gente não bebe lá no quarto? Já tem muita gente dormindo aí. Tá, tudo bem. Mas espera aqui. Espero. Boa noite. Você também é hóspede? Eu nunca tinha visto você. Não me incomode, por favor. Senhor! Francamente, hoje não foi meu dia. Fecha a porta.
porta rápido. Não quero que me vejam. Por que está tão nervosa? É que alguém me viu subir. E daí? Tenho medo que alguém que me conhece me veja aqui. Se a minha mãe souber que eu fiquei sozinha com você, eu não quero imaginar o que pode fazer. Você não a conhece, meu amor. Ela é muito antiquada? Muito. Tem um alto senso de moral. Desde que meu pai morreu, jamais teve outro homem. Se dedicou só a nós e aos seus negócios, de corpo e alma. Além disso... Eu te adoro, Romano. Nunca vou amar ninguém. Nunca vou amar ninguém como amo você. Com você eu me sinto com forças para enfrentar qualquer coisa. Meu primeiro dia nesta cidade. Não! Vai tirando o seu carro e eu chamo o guarda. O senhor não tem respeito pela propriedade alheia? Claro, aposto que o senhor nem é daqui. Dá pra notar pela sua atitude prepotente. Meu Deus! Não deixe que Eugênia demore. Que dia eu tive hoje? Moça, o carro não é meu, eu não estou com a chave, meu amigo não demora. A senhorita ficou zangada e com toda a razão. Cínico. Com toda a razão. Idiota. Aproveitador, abusado. Cínico. Eu fiz um bom negócio com aquela casa. Ah, Leopoldo. Se me visse agora... não acreditaria na minha habilidade com dinheiro. Fora! Não, fora! Esse é o seu lugar. A lama. Mulherzinha à toa! Fora! Fora! Mas que garoto imbecil. Você me atirou na lama. Mas eu fiquei com a maior parte de sua fortuna. Essa foi minha melhor vingança. Seu burro! Não tem nada de mal nisso. Não resiste. Deixa. Eu te amo. A Bernarda e aquelas bastardas são as únicas causadoras das desgraças dessa casa, padre. São quase suas irmãs. Você não pode agir contra o seu próprio sangue.